Olá, como estamos? Tudo bem? Deixa eu ver se eu consigo ajeitar essa luminosidade, luz aqui da câmera. Pra gente ficar um pouquinho diferente, deixa eu ver, peraí. Aí não. Aí também não. Não. Tá, calma aí, na real, pera. Deixa eu botar no neutro. Vamos mudando. Não. Isso aqui é o quê? Luz do dia. Mas eu tô meio amarelado, peraí. Não. Eu não sei se assim tá melhor do que tava antes. Ou se tá tipo. Acho que assim tá tipo. Fidedigno à realidade. Mas tava meio tipo amarelada e tal. Se tá muito. É, aqui tá tipo puxando mais pro rosa. Gostei desse, eu acho. Não sei se estão, gente, tudo bem? Bem. Oi, Gê. É, o balanço. É que, tipo, na real, assim, a minha câmera não sei como é que funciona isso, Gê. Tipo, além do ajuste do balanço do branco, ele tem o tipo de luminosidade. Aí você ajusta o balanço de branco em cima disso. Aí, tipo assim, tem, por exemplo, se eu escolho luz do dia, em cima da luz do dia eu consigo ajustar o balanço, entendeu? Oi, Renato, oi, Diogo, oi, Iago, oi, João, oi, Johan, oi, Renato. Alguém sabe quanto tempo a live demora pra abrir a live? Ah, é rapidinho, é tipo no máximo 1 minuto. Eu troco de cena. Ai, ai. É muito alta a música, gente. Oi, amor. Tá boa a música? Que é? Nossa, quanta coisa, né? Quanto bug. Oi, Lucas. Hoje de rosa hoje, Helder. Pelo. Dono do meu coração, dono da minha alegria da noite. Gente, obrigado. Eu tô bem, e você? Oi, Esther. Hoje foi bom. Foi bom hoje. E aí, como que foi? Como assim, Bruno? Não. Por que a pergunta? Planos pra esse ano ainda? Como assim, planos? Quê? Onde que é? Briquete.
Oi, Júnior, Alexandre, Jean, tudo bem? Não, Lucas. Sua gameplay é tão boa, acho que você parece uma pool maior. Maior? Não, maior do que a que eu tenho? Como assim? Eu tenho no app e diz que em outubro vai parar. Ah, é o Facebook Gaming que vai parar, gente. Tipo, só o app. O face... Tipo assim, o Facebook Gaming vai continuar existindo, mas ele vai ser dentro do app do Facebook. Quê? Tô muito distraído, gente, perdão. Tô muito distraído, velho. Eu tô pensando, um amigo me convidou pra ir pra uma festa e eu tô pensando tipo se eu vou ou não. Eu tô muito distraído. Eu tô muito distraído, perdão. Oi, Marco. Boa tarde, boa noite. É boa noite ou boa tarde? Eu sempre tive essa dúvida. Boa noite é depois das 6 ou depois das 7? Oi, Fernando. Espero que seja só vitórias e que sua área carregue partidas igual a minha. Tomara. Não sei como a sua... Não sei o quanto a sua carrega, mas tomara. Oi, Renato. Obrigado, Anjo. Ai, Bruno, eu sinto muito, Anjinho. Nossa, Gustavo, socorro. Pior que é sempre assim, tipo, eu bano o Zed ou o Catarina, em geral. Aí eu deixo e bano um, e daí dá umas três partidas e ele já aparece. Sério, Lucas? Ah, então tá. Oi, Sete. Boa noite, tudo bem? Como vocês estão, gente? Agora é esperar. Parece que a câmera ficou mais nítida com essa configuração ou foi impressão minha? Porque deu dodge, foi sem querer. Eu não fiquei. Dá pra carregar jogo de Zoe? Dá pra carregar jogo de tudo, né, Anjo? Mas assim, cada um com seu potencial. Ai, ai. Oi, Pericles. Boa noite, tudo bem? Ai, ai. Pensativo se eu compro esse passe ou não. Eu gostei da skin da Janna, mas eu não jogo de Janna.
Não, não é nem pelo frio não, Lucas. Nossa, sim, Sérgio, eu lembro. Nossa, que demora, né, velho? Tipo assim, eu nunca dou dodge em nada. Aí, tipo assim, um dodge sem querer que a pessoa leve por não picar, que nitidamente foi não foi tipo um dodge, tipo, ah, eu quis dar dodge. Foi que, sabe, não ficou, porque acabou o tempo. Aí você tem que esperar 6 minutos, velho. Ai, sério. Acompanha muito patch notes, geralmente só no que me influencia diretamente. Não, 5 minutos mais tortuosos é depois que começa a partida, Lucas. Não antes dela começar. Nossa, assim, eu não entendo isso, Gustavo. É muito sem noção. Vídeo novo do canal ficou muito bom, eu adorei. Ai, que bom, Anjo. Fico feliz, viu? Bom que você gostou. Minha comida favorita. Eu não sei se eu tenho uma comida favorita, sabia? Não, eu não sou mais vegana. Mas. Eu não sei dizer uma comida favorita, gente. E tudo meio que, tipo assim, eu não consigo imaginar uma comida que eu conseguiria comer sempre, eu acho, sabe? Acho que tudo eu enjoaria, assim. É, não sei, tô pensando aqui. Sofi, ah, é que a MF, tipo, MF é um campeão muito imóvel, né? Tipo, ela sofre muito nas mãos de tanques que dão no hard engage, de assassino, né? É difícil. Quem enjoa de pastel com caldo de cana? Ai, se tomar todo dia caldo de cana, acho que enjoa sim, é muito doce. Boa noite, Guilherme. Nossa, a Pokémon postou um vídeo no... Alguém acompanha a Poké? Ou acompanha? Postou um vídeo... do canal dela agora que ele assiste. Eu não quero, tipo, assistir em live, sabe? Porque as coisas, né, de... Sim, sou, que as Wings, sempre as Wings que eu falo aqui. Como você tá, Guilherme? Tudo bem? Uma boa noite. Boa noite, Marcelo. É que assim, Marcelo, eu acho que não tá tão roubado quanto os produtos anteriores, mas eu acho que a proposta do Deer já é meio sem noção, sabe? Porque ele anda e bate, sabe? É muito chato de lidar quando ele fica forte, porque não tem muita counterplay, sabe?
Eu acho que é mais por isso, sabe? Com um campeão que tem essa mecânica, continuou com essa mecânica e que teve o seu kit aprimorado, entendeu? Eu acho que por isso o pessoal tá reclamando, talvez, sabe? Eu concordo com você que não é tão, assim, inventivo quanto os novos, os últimos, sabe? E, portanto, né, tipo, não traz tanta aquela sensação de, meu Deus, quanta coisa botaram nesse boneco. Mas eles aprimoraram o kit de andar e bater, sabe? É por isso que eu acho que o pessoal... O pessoal tá reclamando, sabe? É uma coisa meio tosca assim, né? Andar e bater só. Nossa, sim, G. MF contra o Deer. Ai, velho, eu queria ver esse vídeo da Poke. A Poke é uma criadora de conteúdo que... Tipo assim, ela... Eu admiro muito ela, sabe? Porque, tipo, véi, ela faz um conteúdo tão de boas, tão legal, sabe? Ela é uma pessoa nitidamente muito agradável com o público, sabe? E o pessoal, ela tá sempre, tipo, tendo que pedir desculpas e coisas assim pelo pessoal implicar com ela, sabe? Com coisas que não fazem sentido, assim, sabe? O pessoal tira ela pra Cristo. E mesmo ela sendo um amor de pessoa na live, nos vídeos, etc, tipo assim, ela sempre tem que, tipo, sabe, o pessoal tá sempre implicando com ela. Nossa, eu sinto a aflição de ver, sabe, o que ela passa às vezes, assim. Vou deixar pré-selecionando agora, a gente, não se preocupe, hein. Ai, eu tô de sup, né? Boa noite, Ju. Já postou? Gostei, amorzinho. Gostei. Gostei sim. Aham. E tá aqui que você viu. Story. Nossa, assim, o update visual da área vai ficar lindo aí, gente. Tô ansioso assim. Quando vai sair a Zoe Super depois do buff? Ah, não, gente. Meu, que merda é essa? Faz tempo que eu não vejo um Varus. Claro, já deu pra ver que é doente. Ele mandou um que nojo, tipo só isso. Assim de saúde.
Sério, Gabi, não vi. Peguei pegar a peixe da Lux, tão linda. Ai, maravilhosa. Outro vídeo pro canal de Luxana, será? Eu coleciono algo? Não, atualmente não, anjinho. Ai, que tudo. A bonequinha, tipo assim, aquelas bonequinhas desse tamanho, assim? Ou a bonequinha de brincar? Oi, Jardel, tudo bem? Com tantas flechadas da Diana, é muito lindo, né? Eu sonhava em ser uma Monster High. Nossa, Gi, você era tipo assim, um Monster High uma época. Eu amo. Ai, que tudo, Sophie. Ai, acho legal isso. Coleciona aqui. Num vídeo colocaram a skin nova Prestígio da querida Ari. Não, sem a parte anatômica, G. Sem a parte anatômica do cabeção. A nova Prestígio da querida Ari como rank F. F? Assim, eu não acho muito bonita. Poxa, eu não acho tão ruim assim, não. Ao mesmo tempo que eu não acho tão linda, eu não acho tão feia. Que mais te faz voltar à época de Creiamos? Que é isso? Época de Creiamos? Tem alguma gíria que eu não sei? Tô 2 dias treinando em casa e já quero desistir. Eu. Completamente eu. Ah, criança. É que assim, tipo, eu misturo um pouco criança e adolescente, sabe? Mas eu ficava jogando MMO, assim, Ragnarok, me lembra muito a minha... Nossa. Mas eu queria, tipo, assim, voltar e ver em loop aquela época, sabe? Era muito bom, velho. Era muito bom, nossa. Eu lembro o quanto eu ficava entusiasmado simplesmente conhecer alguém que jogava também, sabe? Ou que poderia jogar. Nossa, sério. There is only the nothing. I am the nothing. I am Mila of the Seventh Wave. Let us begin. Emptiness brings clarity. The Dark Star grows.
Its strength is mine. Nossa, a Lulu já tinha chute de novo? Caralho, velho. Olha isso! Eu errei isso. Creation, destruction, in constant opposition. A Lane é bem chata pra Nila, não sei porque ela pegou Nila. Nossa, como o slow da Lua é doente nível 1, velho. Gata, eu, hein? Se liga. Se liga, eu, hein? Boa noite, Kawa. Chego com gameplay de Lux. Oi, Alexandre. Tudo bem? Oi, Vini. Tudo bem? Como vocês estão, amor? Away from the false glamour of light, the truth stands unmasked and free. O que você acha que falta na Lux pra ela voltar pro competitivo? Eu não acho que falta nada. Eu acho só que, tipo, falta um time pensar nela como uma alternativa mesmo. Porque, tipo, já vi times pegando, sei lá, Vel'Koz, pegar a Orianna. E pra mim ela funciona tão bem quanto, sabe? Algumas combos. Então, não sei porque não pegam ela, sinceramente. Talvez o pessoal não goste de jogar com ela, não sei. Fala com a minha amiga aqui. The time of creation has waned. Through destruction, I will truly shape the universe. An ally has been slain. The vastness of space leaves much room for reflection. Cara, como que ela desviou disso? Alguém me explica. Foi tipo assim, muito close, caralho. A minha primeira do dia, tudo bem que as minhas screenshots elas não costumam ser assim afiadas na primeira do dia, mas porra. Gente, cadê essa Lulu? Unbound from the shadows of starlight. The gods fear Thresh and kneel to ash. They will soon bow to me as the true. É, teve, é verdade, teve o meta dela com a Caitlyn, né? Mas foi a única vez assim que eu vi também. Olha isso, velho. Eu sei lá, tipo, eu acho que eu parei no tempo no LoL, sinceramente, tipo assim. Porque eu não sei se, tipo. Olha isso! Quê? Ela deu duas dashes? Como que ela faz isso? Eu não sabia que essa boneca fazia isso. E eu sinto que eu parei no tempo no LoL, porque tipo assim, velho, na minha época a Platina não tinha essa noção de movimentação, sabe? Olha isso, tipo, como que ela sabia que ela tinha que continuar andando e não dar o passinho pra trás? Nossa, sei lá, velho. É, pode ser também, às vezes, é tipo a pessoa que eu tô contra, assim, né? Mas nossa. Morto. Só porque eu falei. Essa lane é bem chata pra ela, Dom.
O E dela tem duas dashes. Ó. Sabe que era uma só. Sai aqui, né? Tem também, né? Eu não tinha mana. Não tinha mana pra dar o quê? Hallowed is my vessel, emptied of weakness and uncertainty. Então, eu acho que ela só. Ela é meio punida no early, mas eu acho que depende, sabe? Tipo assim, tem matchups que ela aguenta, porque são mais de auto-ataque. Essa aqui tem uma Lux. Quem que pega Nila contra Lux? Não faz sentido. Varus também, tipo, dá muito dano nas skills, sabe? Então, sei lá. Por mais que uma lane muito baseada em auto-ataque. O Senna e Draven, tá? Mas também que Senna e Draven é tão doente que acho que não tem resolve. Mas sabe? Oi, Kailani. Nossa, só tirei isso dela? Ah, foi shield, né? Tá, aqui. Eu acho que eu só não dei a coisa porque ele deu. Achei que ele tivesse flash. Se o Varus tivesse vindo com uma spell decente, a gente tinha ganhado isso. Eu não faço ideia do porquê ele tá de ghost. Tipo, faz sentido. Pera aí. Eu não quero pegar aqui, né, velho? Eu queria deixar pra ele. Mas, né? Já tentou uma de Jin com MF de cometa? É algo. E a gente perguntou, você se mudou pra um lugar que faz muito frio, como aguenta? Eu tô só daqui. Eu sou gaúcho, né? Então, tipo assim, São Paulo era mais, tinha um clima mais agradável, assim, mais fácil de lidar, né? Mas eu já era daqui antes. Luiz, tudo bem? Tudo pra mim. Não, passar frio eu passo, G, mas tipo assim. Mas é. Eu acho que é tipo. É muito mais um mindset. Eu odeio essa palavra. Mas assim. A mentalidade de você saber que vai fazer frio, sabe? Porque aqui, tipo assim, fala assim: ah, eu vou pôr um casaco. Quem mora onde faz calor. Não tá acostumado a pensar em pôr casaco. Aí sempre que vem pra um lugar mais frio, já fica morrendo de frio porque não põe casaco. É uma coisa meio tipo. Aqui a gente vai no automático já, sabe? Salve, Kelson, tudo bem? Eu acho que é muito mais. Óbvio que, tipo assim, o seu corpo se acostuma mais, ele fica mais tolerante, né, ao frio ou ao calor. Eu sou pouquíssimo tolerante ao calor, eu acho, tipo. Eu odeio o calor, eu odeio muito o calor, assim, tipo, real. Ah, velho, ela não ter tomado o hit da torre, vai tomar no cu, né? Morreu.
Essa semana em SP fez muito frio, aí quinta e sexta muito calor. Aqui também foi assim. Foi mó doido. Tô bem, e tu como está? Tô bem. Aqui em Salvador, 19 graus e eu... Então, Luiz, é sobre isso, sabe? É questão de hábito. Eu sou pouco... Tipo assim, aqui no sul faz muito calor, mas é um calor diferente. Não é aquele calor de rachar. É um calor de abafado, porque é muito úmido, sabe? Tipo, o termômetro não marca tanto contra lugares como Rio, Nordeste e tal. Mas a sensação térmica é horrível porque é muito úmido, sabe? Queria aprender a jogar de tela solta, mas eu não consigo controlar a tela tão bem. É, se for, tem que se forçar, anjinho. Tem que se forçar mesmo. É só se forçando mesmo. Segurei? Segurei, nice. Ai, yet they refuse to acknowledge the darkness in between. Before the celestial court, there was no. Essa skin ela é específica pro Bright Rift. Ela é linda, né? Ah, eu pensei em deixar pra eles, mas eu tô jogando tão bem. Para não merece não, ele tá sendo até escroto na coisa. Se ele fosse uma pessoa legalzinha, mas ele tá desatinho que eu será que sendo escroto. Então, foda-se. Tá criando as coisas, sou eu. From the false glamour of light, the truth stands unmasked and free. Gente, não esqueçam de deixar o likezinho na live, compartilhar, tá bom? Pra dar magia no engajamento. Espero que a live seja agradável pra vocês. Tirei muito? Vai tomar no cu? Oi, Vitor. Boa noite, meu amor. Como você tá? Raiva de mim, eu acho.
Então eu vou gastar ult. A minha ult volta bem mais rápido que a dela, isso é bom. Nossa, eu não consegui ver essa... Oi, Jardel! Gente, eu amo os picks versáteis. Ai, tá tristinha, tá? Oh my god, ela tá tristinha. Ela tá tristinha. Ela tá tristinha. Nossa, eu acertei justo as duas que eu não mataria. Que ódio. Mesmo tem dragão agora, seria ótimo. Tá, calma, tem um Garen descendo aqui. Nossa, o Diego tá sendo extremamente chato pra ele cair. Deixa eu ver. Alexis Azari dá mais dano? Jamais. Eu de Vex? Como que ela conseguiu errar isso, cara? Eu queria fazer a Wither de Katakura lá. Meu Deus, eu abro demais. Ah, não abro mais. Ai, Mila bonitão, né, gente? A gente vai gostar de se dando, então. Minha chamada já foi legal. Nossa! Gente, eu nem reparei que eu troquei o lado da Khan. É melhor aqui ou lá? Qual lado que é melhor? The celestial court, mewling deities swaddled in the tattered fabric of space-time, cowering from annihilation's embrace. Shut down. Nossa, o dano todo ele. Ah, tirou na hora que eu ia tirar. Foi.
Comecei a jogar LOL na hora do almoço no trabalho, tem uma semana, ganhei um baú, abri, tinha uma skin da Seraphine Ultimate. Passado! Tudo gostava. Não, o Gosha não me importa, gente. Ai, gente, eu caguei pra LOL. Tô assim, cagando com o B, tá ligado? Olha como ele é escroto, o Varus. Obrigado pelas estrelas, Gustavo. Obrigado, obrigado, amor. The time of creation has arrived. Through destruction, I will truly shape the universe. Que isso, gente? Que dano foi esse? Caralho, que dano explosivones. Quem sabe quem dá a exaust ali? Eu acho que, tipo, isso aqui é melhor, não? Bom, você é um Viego de Ruptor, tem uma Atrox de letalidade, vocês não fazem o barão, entendi. Falta dano. É, gata. Não, agora não, né, gata? Aí demorou demais. Não, demorou agora pela... Meu Deus. Agora, você troca uma, um barão por uma T2? Sim! Ai, meus times, nossa, eu tenho seu cérebro. Thresh and kneel to ash. They will soon bow to me as the true queen. Honestly, you taught yourself to do what you do. You think about it. Eu cancelei. Como ela conseguiu? Desviar tão rápido do meu Q, eu não sei. Tenta dar pitop em alguém? Estou tentando, Regina, mas é que tá... Eu não posso arriscar tanto ir pra frente, sabe? Porque... Ah, vai tomar no cu, velho. Já agora é... Ah,
Não concordamos com essa palavra. De nenhuma forma. Nem sei que palavra. Porra, Vex! Porra, Vex! Eu não quero pegar essa menina. Zona tubarão, vai ser tudo pra levar aqui. Rapidinho. Boa. Corre, corre. Olha que ele ficou pra morrer, velho. Varo Sup, amamos. Ele tá com o mesmo, tipo, eu tô com mais assists e a mesma quantidade de kills, ou seja, eu participei de mais kills que ele. Ninguém vai pegar o top não, galera. Aqui, vai ficar girando aí. Nossa, ele tá nível 17, toma cuidado. Ele mata vocês, eu acho. Nossa, ele tá forte, gente. Pega o barbarizou ali. Leva aqui. Você for outra de Lux, outra batida pode ir de elementalista? Claro, minha. KKK, 99 de PVL. Mas não faz muita diferença, né? Porque tem o DS menos. Dei mesmo dano de quase todo mundo. Menos com. Só o Atrox deu mais dano que eu. Cadê as LEDs? Que LEDs, Luiz?
Nossa, Luiz, mas faz mais de um ano que eu tirei ela da parede. Não é nem. Assim, já é, essa aqui já é a segunda outra parede. Finalmente eu upei minha estátua de monstro pro 10. Ai, finalmente, né, Vini? Tem que ter. Tem que ter. Hoje finalmente. Ah, eu já ia ler de novo. É porque costumo ver os seus vídeos antigos do canal. Ah, sim, aí confunde, né? Vai tipo indo e voltando. A G tá aí ainda, G. Aí, caímos mid, vamos lá. Nossa, gente, eu gostei muito mais do meu cabelo sem... Sem pomada. Gente, que coisas. Que? Eu acho que não. Por que ele vai ficar? Ué? Gente. Gente, que doideira. Quando eu tinha meu cabelo liso, eu não gostava de usar pomada. É porque tira movimento, né, da pomada do cabelo. Olha só, não que meu cabelo seja uau, movimentos, né? Mas o pouco que tem. Já vou mutar esse sickening. Óbvio que ia ter um Yasuo, né? Reworking qual campeão? Boa pergunta. Eu jogo? Sei. Os que eu jogo, acho que nenhum. Eu só faria pequenas alterações, né?
Vamos já mandar as runas. Oi, Gabi. Porque é isso que eu jogo de Sarah de novo. Quer dizer, eu tento jogar de Sarah. Robert, tá bom? Ah, o visual eu faria em quase todas, André. Na Lux, principalmente. Nossa, a Lux, tadinha. A base é, assim, a pioral. Podiam servir os bens Zoe com Zoe Kawaii Café? Ah, não. Quero skins relevantes. Quero temas relevantes. A Leblanc. Nossa, gente, a Leblanc é muito feinha, tadinha. Nossa. Oi, tadinha da Leblanc. Flash das 8 Lore, vi ontem. É belíssimo. Gente, que é isso? Esquecido no Jardim Arcanista. Eu amo. Acho que eu vou banir Zed. Esquecida no no Jardim Arcanista. Gente, sabia que às vezes eu tenho vontade de aprender a desenhar, mas ao mesmo tempo, tipo, parece que dá tanto trabalho, sabe? Parece não, dá muito trabalho. Zoe Zoe. É só o que me falta mesmo. Então, eu não gosto das cores da Arcanista também. Eu não sei dizer, eu acho que tipo é uma cor meio, não é que é feia, é meio boba, sabe? Sabe aqueles livrinhos infantil que tem um mago que tem um livrinho infantil? Parece isso, sabe? Não tô entendendo o conceito do meu time.
Heart of Mid? Aí é crime. Se quiser aulas, eu dou. Já ensino algumas pessoas, já tem um tempo. Ai, obrigado, meu amor, mas eu tô sem grana pra pagar agora. Eu, tipo, seria um projeto pra no futuro, mas eu agradeço, viu? Seria um projeto pro futuro, porque agora eu não consigo pagar, não. Eu digo, tipo, eu acho que seria algo que eu ia gostar de aprender e fazer em live, sabe, assim? Acho que seria legal. Ai, ai. Oi, Pedro, boa noite. Nossa, sério, Patrick? Nossa, mas se um dia eu chegar na, assim, 10% do que você faz, eu já tô feliz. Já vou dizer que eu sei desenhar. E se quiser. Eu queria fazer mais atividades em live, assim, não só LOL, mas por, tipo, não atividades necessariamente jogos, sabe? Que sei lá, aí eu não sei, tipo... Eu me sinto saturado no LOL, não do LOL necessariamente, mas no LOL. Parece que, tipo assim, depois, tipo, no meu... Eu não digo nem de crescimento, tipo, de live, eu digo, tipo, de... em termos de comunidade mesmo, sabe? Ah não, Renato, mas eu jamais ia, tipo, aceitar aula sem pagar, gente. Imagina. Eu agradeço muito vocês, gente, mas eu, tipo assim, aceitar aula sem pagar, eu não acho justo, não. Mas, tipo, se eu tiver alguma dúvida pontual, eu posso perguntar pra vocês, né? Então, ok? Dúvidas pontuais, assim, tipo, uma resposta, sabe, breve, responda. Obrigado, viu? Tava falando do LOL, eu sinto que, tipo assim, gente, eu tava conversando com uma amiga isso. Aí, Gustavo, tudo bem? Eu comecei a streamar em 2019, né, gente? Março de 2019. E aí, tipo... Eu não sei, velho. Eu sinto... Talvez seja uma perspectiva totalmente errada minha, tá? Vocês podem contribuir com essa perspectiva se vocês quiserem, porque vocês me veem de fora, né? Então, assim... Alguns de mais tempo, alguns de menos tempo, e acho que todas contribuem muito, assim, pro que eu vou falar, pro que eu quero saber, na real. Eu sinto, gente, que, tipo assim, eu cresci muito, não em termos de número necessariamente, mas também de número. Assim, digamos assim, eu comecei a streamar em março, até em 2019, no geral, eu cresci muito, tá? Aí, passou 2019, depois começou a pandemia... E assim, o pessoal tem essa premissa de que na pandemia quem trabalha com internet cresceu mais e tal. Só que, nossa, gente, eu sinto, tipo assim... Eu... Parece que, tipo assim, teve em algum momento da minha carreira que o pessoal, tipo, agarrou um nojo de mim. Acho que foi talvez no momento que eu parei de me maquiar tanto e usar peruca. Talvez, não sei. Mas teve um momento que o pessoal agarrou um nojo de mim, tipo... Sei lá... Se a pessoa não me... Não, tipo assim... As pessoas que tinham o potencial de meu trabalho chegar até elas... Já tinha alguém por perto com o ranço de mim por alguma razão. Sabe? E... eu me sinto... Isso é exclusivamente no LOL, sabe? Eu tenho amigos que são streamers de variedade, etc. E que assim, sempre que é um streamer de outra coisa, gente, eu zero espero que o público daquela pessoa, aquele público vai me conhecer, sabe? Tipo, eu zero espero isso do fundo do meu coração. E às vezes o pessoal, tipo, eu vou em outros chats, assim, e o pessoal é tão carinhoso, sabe? Tão receptivo, assim. Eu queria saber da perspectiva de vocês, como se você acha que eu sou doida. Isso é uma loucura minha ou vocês concordam comigo? Não sei. Queria a perspectiva de vocês real, assim, sobre isso. Porque às vezes eu me sinto, tipo, não é nem uma tristeza ou um, sabe? Ah!
Então, Camila, exato. Tem, óbvio que tem outros fatores agregados a isso, né? Tipo assim, tem uma baixa do LOL, às vezes questões externas, técnicas, né? Que não são. Mas assim, tipo, acho que você pegou o meu ponto, né? Mudou! Nossa, ficou muito bom, velho. Ah, eu queria ter pegado isso aqui. Mas tudo bem, não é nem como se ele não tivesse deixado. Foi a coisinha que pegou. Tá bom, foi isso. Devia ter pegado só porque eu fecharia já o coisa, sabe? O que você faria se eu tocasse na sua coxa? Que? Da tela? Eu ia ficar assustado pra caralho. Se você fizesse... Se você fizesse isso através da tela do computador, eu ficaria muito assustado. Eu acho que as pessoas podem te conhecer do LOL, mas eu acho que quando você cresce, você pode não ser... Ah, não, sim, sim, total. Ai, obrigado, Luizy. Eu fico muito feliz, viu? É tipo assim, às vezes eu vejo assim, eu não ligo muito, tá, gente? Óbvio que, vez e outra, abala um pouco a gente. Sim, já a menina tá saindo pela televisão. às vezes eu vejo umas coisas que as pessoas falam de mim e eu vejo, gente, essa pessoa, tipo assim, eu sei lá, na minha cabeça, ela, tipo assim, ela tá falando o meu nome, mas ela tá falando de outra pessoa, porque as pessoas falam uns absurdos de mim. Tipo assim, tão coisa... Gente, que? Sabe? Onde vocês vão pensando isso, falando isso, sabe? É uns absurdos, assim, muito, tipo, nonsense, assim. Eu sei que isso acontece com muita gente na internet, sabe? Mas... Tipo assim, eu não ligo tanto. Mas... As pessoas fazem uma linhagem, assim, Wanda, assim, uma linhagem, tipo assim, total outra realidade. Nossa, o Chaco tá bem alimentado por mim, né? Eu tô achando. Eu acho que existe sempre essa rotatividade de quem odiar no mundo do LoL. A impressão que eu tenho é de que é que simplesmente se esmaram com você. Juro que não vejo motivo aparente. Obrigado, Wesley. É, tipo assim, é bem isso que você falou. Tem uma rotatividade de odiar alguém no LoL. É muito isso. Ai, eu queria muito descer, gente, mas eu precisava pegar isso. Nossa, mas assim, a gente acabou de ganhar algo e daí, tipo, como que isso deu rápido? Nossa, ele gastou o exausto, foi ótimo pra mim. Você é um dos poucos sistemas de LoL que interagem de fato com o chat. Nossa, inclusive sobre isso, é muito engraçado. Tem uma vez que eu vi uma pessoa fez um post que ela assistia eu e mais outros dois streamers, né? LoL. Que ela gostava muito. Eu tipo, comentei lá, agradeci, achei muito fofo, né? E tal. E... Aí alguém comentando assim, ai, gosto dos outros dois, mas da Zari não, porque os outros dois são carinhosos e educados com o chat. E eram streamers que, tipo, não leem o chat. Eu fiquei assim...
Ai, ele ficou parado. Ah, não, gata, me pouco. Chegando lá, eu fiquei assim, tipo... Ok, tirando o fato de que eu costumo ser muito atencioso e gentil com o meu chat, de fato não tem como a pessoa ser... não ser gentil com... tipo... não tem como a pessoa ser escrota com o chat se ela nem lê o chat. De fato, a pessoa tem um ponto, assim, né? Mas tipo... chat o tempo todo e sempre gentil e legal com a gente. Obrigada, amor. Acho que vai muito de fofoca de fulano que fala algo distorcido pra ciclano e... é, também. Gente, eu vou contar uma coisa aqui pra vocês em live, que não é nem pra ficar em off, porque assim, eu não sei quem inventou isso, sabe? Mas eu sei que era algo que tava, tipo... e eu vou falar porque, tipo assim, velho... é uma coisa tão nonsense. Teve gente falando, barra espalhando, sabe? Uma coisa que eu tava, tipo assim... teve lá o evento do Pride Gaming, né? Teve gente falando, tipo... eu tava, tipo... ai, quase! Eu tava cheirado no Pride Gaming. Tipo assim, não concordo com esse book gaming, né? Tipo, não, assim, só pra deixar claro. E eu não concordo mesmo. Tipo assim, eu nunca era experimentei algo assim, sabe? Nunca. Porque, tipo, não é minha vibe, sabe? E aí, tipo... tinha gente falando que eu tava assim no ambiente de trabalho. Tipo assim... vocês têm noção do nível da... tipo, do nível da realidade alternativa que a pessoa queria na cabeça dela? Não, mas assim, Ari, tipo, não, sabe o que não prejudica? Porque, tipo assim, quem tava lá, que é meu chefe, tava conversando comigo, tava lá, eu tava, tipo, tava todo meu chefe. Isso foi uma fofoca de alguém, tipo, totalmente irrelevante, sabe? Tipo assim, zero tenho medo que isso afete, sabe? Porque foda-se. Nossa, que ser bom o chão dela. Se liga, Zack, vamos se ligar. Nossa, não, Vini, na real, acho que foi desde essa história aí, foi desde essa história dos Sete Afélios. E, gente, tipo assim, vocês têm noção de que é um chip que eu, assim, aquilo era simplesmente um dia que eu acordei rabugento e comentei uma merda e as pessoas fizeram, assim, uma tempestade no copo d'água por causa de algo que eu simplesmente fui rabugento sobre, sabe? Tipo assim, é um chip que eu gosto, eu compartilho artes de Sete Afélios, sabe? Muito antes de rolar aquela treta, inclusive, eu tenho salvas. Artes de Sete Afélios. Artes fofinhas, porque, né, tem umas, assim, gore de... né, enfim. Abaixo. Mas, assim, as artes fofinhas que tem, tipo... tem umas, um pessoal que faz até, tipo, fica em quadrinhos, sabe? Eu acho muito fofinho, velho. Eu tenho até umas salvas antes daquilo. E eu dou RT, sempre dei... só que aquele dia eu tinha acordado rabugento, sabe? E aí eu simplesmente fiz um comentário, tipo, assim, rabugento.
fizeram uma tempestade em cima daquilo, sabe? Eu fico muito chocado com isso, tipo assim. Tem uma, tipo assim, eu tenho uma pessoa, tem umas pessoas que assim, eu real não sei tipo, a vida que a pessoa tem, porque tem gente que não tem vida, tipo assim, at all. Porque esses dias eu fui no chat de alguém e a pessoa falou assim, tipo, ai Zari, comente Sete Afelhos Spirit Blossom. Eu fiquei assim, eu gostei? Sabe, tipo, what? Ai, mentira. Não, imagina trazer isso à tona, tipo, agora, entendeu? Então, gente, se ficar o Minion na frente dele... se ficasse o Minion na frente agora! E cara, discutindo sobre isso, a galera não tem nada a fazer da vida. Exatamente! Tô indo, tô indo, tô indo. Ele consegue, ele consegue. Ele é muito boa bom. Noite. A Renata tá brava porque ela tá tipo 03 e ela tem que descontar em alguém. Boa noite, Jarberson. Obrigado pela estrela, viu, anjo? Como você tá? Tudo bem? É bem isso, Wesley. Também. Também é isso. Caralho! Ali eu ablei. Minhas costas estão todas meio doídas, que eu não tô sentado direito nessa cadeira. Eu não devia ter fechado esse Mejai, mas né? Prometi no título, tem que fazer. Oi, Jaque. Obrigado, amor, pelas estrelas. Te adoro, Zari. Você é incrível. Obrigado, amor. Muito obrigado pelas estrelas e pelo carinho, viu? Pelo elogio. Hã? Gente, ele saiu assim em meio segundo. Eu amo. E ele nem tem bosta de na cidade, tá? Só pra deixar bem. Não, deixa abaixo, Vini. Deixa abaixo, deixa abaixo. Deixa abaixo. Poxa, ela viu. A Vivi evaporou. Não sei se a Atrox é solar, ela acho que não. Acho que não ia recuperar a vida o suficiente, que ele tá na letalidade. Boa noite, Zuko. Boa noite, tudo bem? Ai, o Chaco tá forte, eu tô forte, a gente só não fez merda. O velho tá forte, tá? Vamos.
Ah, ela já chega pra trás. Ah, eu queria pegar 25 stacks. Finalmente uma skin linda e bela da Zoe. Cyberpop sonha, jurou. Cyberpop é a maior do mundo. Gente, quem que deu... Eu fico passado com a quantidade de pessoas que, tipo assim, perde a lane e fica mal do jogo, só que ela, tipo assim, ela não consegue entender que dá, tipo assim, eu, o Aatrox e o Shaco são os positivos, sabe? E é só você que tá mal no jogo, entendeu? Não precisa dar FF, não. Sobre conteúdo de variedades, você pensa em tentar introduzir na live... Tipo, algum jogo... Sim, pretendo sim. Mas, tipo... nada muito específico que eu tenho em mente agora, sabe? Além do Genshin e do LoL, assim. Mas pretendo variar mais. Grande bot, né? Ele morre da FF. Quando você pede o lanche, na foto ele é lindo, na foto ele é foda. Quando chega lá ele é zoado. O que que tem? Tá acontecendo com você agora? Ou você já aconteceu comigo isso? O último dele. Ah, tá tudo no bot. Problema aqui. Galera. O jogo indie Genshin Impact. Nossa, mas ela deu um flash, foi papapum, caralho. Ela foi longe ali pra fugir. Uma paródia, conhece? Não. Hã? Paródia de quê? Não tô ligado, não. Eita, quero isso aqui. Ah, eu... Nossa, eu tenho fechado aí. Tem amo que amo. Fazer parede de que música? É Scream and Shout? Da Britney? Nossa, quase que acertei a Ashe. Nossa, eu morri! Eu estaquei no meu já e morri! Que ódio, velho! Não tinha nada dentro das torres. Eu tomei 20 milhões de dano da torre. 2.300 de dano da torre. Que é isso? Eu lembro uma paródia de Womanizer, que era tipo assim. Dirijo de uma, aquela parte do túnel, sabe? De Womanizer. Baby, we both made it a different world. Nessa parte ele fala assim: dirijo com o pé. É. Eu lembro desse. Eu lembro muito dessa paródia. A
Oi, João Victor! Eu tô esperando tocar suas estrelas, amor. Olha, que tá. Ué, não vai tocar as estrelas do João Victor? Ou tocou e eu não vi? Obrigado, João Vitor, pela estrela. Se não tocar suas estrelas, eu vou fazer elas tocarem depois, tá, amor? Mas muito obrigado já, de antemão, tá? Pelo carinho e pelas estrelas, viu, hein? Meu Deus. Realmente... Oh, Deus. Boa noite, Thiago. Não tocou. João Vitor, você espera só terminar a partida que eu faço de tocar elas, tá bom? Eu acho que bugou alguma coisinha. Não tem ela mesmo, tá bom? Sim, ela me desliga e aí não toca, tá? Pode deixar que eu arrumo. Nossa, eu achei que ela não ia pegar a divisão de meme. Oi, Matheus, tudo bem? Como você tá? Achei que ela não ia pegar a divisão. Ah, era muito tipo, poxa. Pode formar no mínimo, pode? Sem problema, eu faço tocar depois, pode deixar, João Victor, tá? Eu detesto quando buga assim, porque a pessoa, tipo, sabe, teve o carinho de mandar as estrelas e aí buga, mas pode deixar que eu arrumo. Como você tá, Iaguinho? Tudo bem? Amor. E Matheus também. Vocês estão bem? Achei isso é visão, né? Eu queria dar um... Pra que eu consegui tocar, gente? Não vou morrer. Não dá isso. Ué, do Leonardo tocou? Como assim? Que bom que tocou, né, Léo? Mas obrigado, meu amor, pelas estrelas. Ah, muito Minions me escutaram, não, gente. Pra quê? Pra quê? Pra quê? Pra quê, gente? Pra quê? Ok, deu bom. Vai morrer! Tu vai morrer! Ai! Você é o maior do mundo? Obrigado, amor!
torre, pelo menos. Mas eu não levo. Tem medo. Ah não, ele sabe de mim, ele sabe de mim. Não! Por que que ele não morreu mais rápido? Esse boneco idiota, velho. Gente, esse Brand pedindo surrender 3/10. Anjo, deixa a gente carregar, meu anjo. Deixa. Quando você conjura o que, você olha para a barrinha ali embaixo para ver o tempo restante? Às vezes. Não, olhar para a barrinha para ver o tempo não é para o que mesmo. Eu acho que nesse aqui eu vou fazer it bem. Ele ia ficar com um de vida, assim. Eu acho essa mecânica do LoL bem estranha. Passar por cima de uma coisa que tá no chão te acerta. Como assim? O quê? Ah, o soninho? É. Tem as armadilhas também. Tem a armadilha do dia, tem a armadilha da... Sim, é a armadilha. A gente tinha pegado nela. Seria ótimo. Virou demais, gata! Já tem que unificar, tipo, né? Imagina se eu acerto nela e ela gasta sem precisar. Assim, eu não vou ter vento, mas ela gasta. É muito bom isso. Wallace, o LOL não no LOL não existe altura no LOL. Só visualmente existe a altura. Não existe você passar por cima de algo. Da mesma forma que, por exemplo, o Zeke não pula por cima da gaiola do Veiga, nem a Tristana pula. Não existe altura no LoL. Seria horrível se existisse. Porque daí a questão de perspectiva seria ainda mais difícil de... Ah! Isso é doente, eu ficar 5 segundos parado sem poder fazer nada. Isso eu acho errado. Achei que ele ia errar isso. É GG, ele dá GG só. Existe a altura do moleque do LoL, como a Nami não ia precisar em nenhuma skill, porque ela flutua. Nossa, é verdade. Não, Giovanni. Se fosse a sua Renata, tudo bem, mas essa aqui... Essa aqui... Como você tá, Jox? Tudo bem? Mais tarde eu entro no Discord, tá? Consegui abrir live um pouquinho mais cedo e eu fiz de Genshin hoje também. Compreensível, tenha um bom dia. Não, não, peraí, eu tenho uma pergunta pra vocês, tá aí ainda? Ai, que bom, ela me deu W, ela confiou. Tá, Yesh. Manda. Tem um amigo meu me convidou pra ir pra Cuco, que tem, vai ter festa de pop, que é pop, essas coisas lá na Cuco. Como que tá a Cuco atualmente? Não! Incrível demais.
Caralho, ele ficou muito triste. Acho que ele ficou muito triste. Para! Não! Deixa eu matar ele! Eu não piso na culpa anos. Isso quer dizer que tá ruim ou se você só não foi? Durante a pandemia virou um bar, mas acho que deve ser festa normal agora, não? Ok. Eu vou honrar o Chaco. Ele soube dar a vantagem que eu dei pra ele. Você, assim, a pergunta é pra você barra vocês, pessoal do Discord, né? Você tá na pilha de ir pra festa e coisa assim, ou você tá mais na vibe de... Não, festa. Nossa, o dano que eu dei, 39999. Quinto. Essa sexta já tem coisa que eu não estou convidado, né? Deixei no ar. Apenas deixe no ar. Ué, mas é verdade. Se a coisa descoisar, eu colo. Como assim? Quais são as dicas para um término de namoro? Tem uma frase que eu sempre falo, Luna. Você é uma pessoa completa antes do namoro, você consegue ser depois. Entendeu? Ninguém consegue tirar uma parte. Poeticamente, talvez. Mas, de verdade, não. Nem sentimentalmente. Tá. O que acontece é que você estava acostumado com uma rotina com essa pessoa, né? E você não vai mais ter essa rotina. Só a questão de se reabituar a uma rotina sem essa pessoa, entendeu? E aproveitar a parte boa que teve. E é isso, entendeu? Tipo assim, lembrar da parte boa, legal. Lembrar da parte ruim também, mas pra não cometer, não se sujeitar a mais partes ruins em outros relacionamentos. Sim. Bola pra frente. Vou falar uma fala da Kaisa. Nossa, é muito fofinha. E eu tenho um copinho e a xícara também. Eu ganhei da Pilton Overstar. É muito fofinho. De nada, Luna. Tirando isso, você tá bem? Um beijo da Anitta. Onde esse meme do beijo da Anitta? Pera, o Kelston. Não é o Kelson, né? Ah, eu tenho que tocar o. João, você tá aí, João? As estrelas do João que não tocaram antes. Renata, ou... Fala de novo. Ai, Bruna e Catarina. Tá bom, agora pra terminar o meu podcast que eu gravei sem você saber, um filme, uma música e uma cantora. Nossa, eu sou péssimo nisso. Ah, ué, por que o nome do João não tá aparecendo aqui? Que estranho. Boa noite, Zari. Te adoro. Obrigado, anjo. Agora tocou, mas tipo... Ah, o perfil deve ser privado. Será que não é isso? E os comentários não aparecem? Se bugou? Não sei. É um vídeo muito velho dela. Ah, ela mesma falando. Ah, tá. Beleza, então. Um beijo da Anitta. Eu amo.
Que isso? Gente, que surto é esse no chat? Não, não é o bug não, Gui, não é. E na real isso não era bug, né? Era uma coisa do, da, que eu, das configurações. Não é isso, é que eu acho que a pessoa tem um perfil privado e daí a pessoa mandou estrela, só que não apareceu. Vai de EDG? Posso ir? Qual? O Chroma, a base ou o Chroma? Ah, não! Não. Não foi isso que eu pedi. Definitivamente não foi o que eu pedi. Nossa, o Yone, velho. Tomei um Yone na boca. God. Oi, Matheus, tudo bem? Como você tá? Nossa, quanta gente honrada, olha. Ei, por que eu não fui honrada a partida passada? Não sei bem. Meu Deus, é um Yone de Exaust, velho. Como assim? Por quê? Por que que ele tá de Exaust contra uma Zoe? Teorias, chat. Gente. Pode não deixar. Oi, Gabriel. Boa noite, amor. Como você tá? Tudo bem? Exato, se fosse pra jogar defensivo, pegasse cleanse, ia ser ridículo ainda, porque é um Yone, mas, né? Bizarro. Bizarro, bizarro, bizarro. Mesmo que seja estranho, seja você. A gente, Peach é muito bom, né? Gosto muito das músicas dela. Olhe no sistema. As antigonas, que no caso eu lembro, né? Olhe no sistema. Alguém configurou
Aonde estão meus olhos de robô? Eu não sabia, eu não tinha percebido. Olha, se ele ficar gastando dessa forma, a sombra dele, eu tô muito feliz, viu? Ele não acreditou. A igreja subiu! Ele não acreditou nessa bubble, galera. Deixar de acreditar, não faça uma coisa pra cabeça, né? Gente, desculpa. Olá, Diana. Peguei no fundo. Porra, meu amigo, mas aí eu esperava que você fosse tomar um, sabe, fosse mais committed. Eu esperava, mas tudo bem. O flash dela falando de ajuda isso pra mim. De nenhum minion. Eu queria ter o biscoitinho, mas eu precisava das zonas. Esse time deles grita por zonas, sabe? Ah, e se eles morrerem? É, eles vão morrer pro homem do Yone. Nossa, se for double, velho, eu tô muito mal. Puta merda. Ah, cara, fala sério, velho. Porra. Eu ajudo o cara na jungle. Queimo o flash da Diana. O que, que ele me dá em troco? Um double pro Yone, velho. Com double buff. Ah, vai tomar no cu, né? Porra. Toma a piroca. Que ódio, velho. Oi, Ruben. Viu seu vídeo dos pulls do Tainari? Foi muito legal. Obrigada, amor. Eu amei a Tainari. Você pegou ele também? Boa noite, Ricardo. Não, olha, sinceramente, velho. Então, nossa. Por que essa role existe? Pra me afundar só essa porra. Eu acho que ela vai sim, Pedro. Ah, você quer guardar pra Kokomi, entendi. When the beings here look up, do they think we're looking back? We really aren't. Ah, ele não tá lá. Cara, vai! Gente, ele tirou tipo assim 70% da vida com o combo base e não vai pra cima depois. Como assim, velho? Oh, Deus meu. E você morreu de novo pra ele, né, seu imbecil? Caralho, velho, não é possível. Não é possível. Não é possível, velho. Simplesmente não é possível. A Diana tá ali. Vamos fazer o seguinte, quer ver?
Agora eu tive que hablar. Oi, Alex, tudo bem? Eles deram 4 kills pro Yone. E tudo em play do Zed. O cara vai voltar de arco escudo. Sinceramente, velho, o jogo das Legends é uma piada. O Zed querendo fazer pra ele um bot, gente, pelo amor de Deus. Olha, sinceramente. Tá é bom, Yone. Meu time que é ruim. Não vai me matar, não. Não sem a. Pelo menos não. A Diana você me mata agora sozinho, você não me mata, não. Eu tenho achado de Sumero? Aí eu tô amando o Ruben. Amando demais. Obrigado, Gabriela. Pra mim é a melhor região que já lançaram, sério. Eu tô tipo amando no nível, assim, tudo. Visualmente, em lore. Tô amando tudo isso mesmo. Tudo. Queria que a região tivesse mais representatividade, né? Óbvio. Você tá errado? Não. Meu Deus, a... Gente! Nossa, isso não ter pegado foi tão mentiroso, velho. An enemy has been slain. Onde ele foi? Base? Qual sua lore favorita no LoL? Eu não sei se eu tenho, sabia, Juliana? Tipo... Cara, como assim? Eu acabei de tirar metade da vida desse cara e vocês morrem pra ele, velho. Pelo amor de Deus. Ah. Thank you.
Quase não flechei, sabia? Não valia a pena flechar aqui, não. Eu tinha ter morrido pra ela. Zero valia a pena flechar aqui. Nem é o Ione insuportável hoje nesse time, é o meu time. O meu time do... Olha, eu tô 0-0-0. Todas as vezes que ele saiu, ele givou farm. Olha isso, ele tá com 25 de farm a menos que eu. O jungle e os laners morreram pra ele todas as vezes que ele saiu da lane. Tipo assim. Sabe, tipo assim. Eu tô muito atento, tá, gente? Essa equipe não presta atenção no mapa. Se o problema fosse só o mapa, enfim. É o mapa, é o ping, é o... A microplay, é tudo. Eu gosto disso ainda, velho. Nossa, isso é mentira. Tem um Yone aqui. Olha o fundo do céu. Cara, como que ela não... Por que que ela perdeu o agro? Que merda foi essa? Ela tava aqui e a torre não agrou ela. Que... Tem algum conselho de como lidar com o início de um relacionamento da melhor forma? Como assim lidar com o início? Em que sentido, Engenho? Gente, eu não entendi como ela perdeu o... Ela perdeu o agro, sério. Não fez sentido. A gente vai ganhar 600 de gold nisso, velho. Ai, sério, a Riot, assim... Tem umas coisas que acontecem no jogo que parece que é proposital pra você surtar, gente. Com ele não. Ele é muito forte na side.
Ana prometeu tudo e não jogou nada. Nossa, sim. Foi exatamente isso. Pode estar tipo aqui. Que som foi esse? Ah, mentira que você não pegou, velho. Eu tô com pouca mana. A gente ter conseguido pegar o dragão foi ótimo já. Ali porque eu tô com pouca mana. Não ficava. Acho que eu vou fazer isso aqui, viu? Não quero morrer mais, não. Putz, velho, esse tudo leva assim um instante. Quanto de gols? Deu? Ah, ele não tava valendo, né? Ele não. Peguei gold normal de kill, acho. E 350. Você autoriza eu fazer um reel seu? Depende. For reals, tipo, que é, tipo, de gameplay minha, tipo... Em geral, sim, a gente, se for coisa boa, autorizo sempre, pode fazer, se for coisa boa. Se for coisa ruim, não. Coisa ruim no sentido de me depreciar aí, não, mas se for coisa boa, pode fazer, gente. Pode ficar à vontade, anjinho. Uhum. Só põe os créditos, tá? Põe tipo o meu arroba. Você trolando? Não, trolando não. E daí, tipo, vamos supor assim, se você pega meu conteúdo e tipo, monetiza ele, sabe? Com tudo que eu faço na live, não é tipo tão legal assim, sabe? Quando a pessoa tem um canal de tipo de plays, coisa assim, tipo canal de highlight, tipo a Morgana Clips. A Morgana Clips posta clipe de todo mundo, sabe? E eu acho legal o jeito que ela faz, assim, o jeito que ela edita, sabe, etc. A não ser que, tipo, e é sempre uma coisa positiva, sabe? Um trabalho que nem o da Morgana Clips eu acho muito legal, sabe? Mas, tipo assim, só... Só, tipo, pegando o clipe por pegar, sabe? Aí eu não tento não. Fica à vontade, Anderson. Tipo, se for algo que nem a Morgana Clips pega assim, pode ficar à vontade. Tá bom?
Imagina. Nada. Eu que agradeço. Oi, Andrew. Cara, como é que ele roubou essa kill, velho? Cara, como que o rato roubou essa kill, velho? Ele não tá fazendo nada. Meu Deus. Ai, a Morgana é tudo de bom, Rubem. Eu adoro ela. Ela é muito fofa. O 30 mais só levando o peso pro longe. Cara, o rato tá literalmente dando last hit e saindo da fight. É isso que ele tá fazendo. Pô. What? Aí depois o pessoal reclama que eu choro por kill. Aí uma pessoa assim pega kill. Como assim, sabe? Exatamente, Cris. Como você tá, Cris? Ela ganha dinheiro fazendo esse clipe? Eu não sei. Assim, a Morgana Cris, eu não sei se ela monetiza o canal ou não. Eu usarei. Desde que a pessoa ponha créditos lá, sabe, etc. Eu não me importo, sabe? E que eu não curto tanto assim que a pessoa faça. Por exemplo, assim, se a pessoa tenta postar um vídeo que vá prejudicar o engajamento do meu, sabe? Tipo, por exemplo, se a pessoa posta algo meu antes de mim e que substitui o meu conteúdo. Porque daí, tipo, a pessoa vai vendo dela e depois não vai vendo o meu, entendeu? Mesmo que ela saiba que seja meu. Aí eu não gosto. Porque daí tem questão de engajamento da conta e tudo mais. Mas assim, em geral, se a pessoa, tipo, acredita e tal, eu acho muito fofo, assim, quem faz. Que eu considero como se a pessoa estivesse fazendo, não uma homenagem, mas tipo, assim, com carinho, sabe? Eu curto. Gente. É sempre tão bom te assistir, você transmite tantas energias boas, mesmo que através de uma telinha. Obrigado, amor. Fico muito feliz que você sinta isso, viu? Obrigado, Junior. Muito, muito, muito obrigado, de coração. Vai dar dano.
Pô, a gente tá segurando os inimigos, velho. E assim, o time deles não é tão fácil de segurar, não. Porque tem muito engage, tem o Yone, tem a... A Diana, a gente tá segurando. A gente tem chance de ganhar isso aqui. Vixe, alguém puxando isso aqui. A gente pegou? Pegamos. Cadê? Tô com 8 assists, gente. 8 assists. Eu não pago kill em nenhum momento nesse jogo. O que você acha de Ashe Stup? Eu acho, tipo assim, se a pessoa é muito boa, dá pra incomodar bastante. Assim, ela não faz todas as funções com suporte, tá? Ela não é uma suporte completa, mas se você tá na frente, você sabe jogar, ela é muito eficaz. Não é o caso. Mas... Entendeu? Dá pra jogar. Pra jogar de... E assim, não é tipo jogar bem de, nossa, plays mecânicas. Porque, tipo, é uma Ashe, sabe? Não tem muito o que fazer de play. Mas você saber se posicionar, sabe? Saber a hora que você tem que ir ali e dar um Wzinho, sabe? Tipo, é mais isso, assim, ter essa noção de jogo, sabe? Ela fica bem boa. Isso foi ruim porque agora o barão é deles, né? Cara, como que eles morreram, tipo assim? Ele me pega, tipo, como que eles morreram? Que isso, cara? Nossa, eu segurei ele solo, é isso? Mentira, velho. Meu Deus, não saiu. Cara, eu segurei um Trinda sozinho, velho. Oi, Nami. Caralho, velho, que difícil, velho. Ainda vão falar que foi mid diff, olha isso. Ai, que ódio.
dele. E hoje. Tipo, velho, eu não morri uma vez pro Yone, gente, sendo que eles deram, assim, 4 kills pra ele no início do jogo. É sobre. Eu dei mais dano que o Yone. Eu dei 5k de dano a mais que o Yone. 5k a mais que o Yon de dano. Lisaias ou Lisaias, anjo? Boa noite, eu tô bem, você? Bem? Eu vou esperar um pouquinho pra dar gol, gente, pra não cair com as mesmas pessoas, tá bom? Oi, Williams. Boa noite, meu amor. Como você tá? Maravilhoso pra gente. Obrigado, amor. Ah, obrigado. Obrigado, meu amor. Ah, um mês. Ah, achei que era Ed maravilhoso, mas que setembro seja um mês maravilhoso pra gente. Sim, que seja, amor. Que seja. Desculpa, achei que era um elogio, mas foi fofo da mesma forma. Seja um mês maravilhoso também. Filha, tá brincando com uma sacola? Não pode não. De onde você tirou isso, hein? Não arranhe papai. Mas você é maravilhoso mesmo, hoje. Obrigado, amor. Vai pegar a prestígio? Então, tô pensando. Eu não sei se eu vou pegar o passe, sabe? Mas... vou pegar, se eu for pegar um passe, vai ser pra pegar a skin. Achei bem bonita. Ai, ai. Meu Deus, o time deles, gente. Que isso, galera? Imediatamente tenho crise de ansiedade. Para, papá, para. Magic boom. E magic boom. E magic boom. Será que é a hora da Vex? É o Vex Highlights? Vex Montage? Vex Montage, it is. Okay, see if I care. Vex Insane Montages. Magic,
Ah, você não tá jogando muito, Nami. Então, tá mais, tipo, tem que jogar mais, né, pra farmar o passe agora. Leandro, boa noite, como você tá? Eu vim de coisa de roupa, né? What color should I wear today? I can feel it. Someone's happy over there. Ué, então vai. Ué, eu queria ir, então vai. Eu não vou fazer face check, não. Eu já desativar o chat. I could really use less friends. Em geral, eu não tô mais tapando, Matheus. Quando eu tapo é porque eu esqueci em cima a câmera. Basicamente. Nossa, nem fudendo que eu perdi aquele minion. Meu Deus, eu farmando. This is as far as my eyes can roll. Eu desacostumei a farmar de Vex. Nossa, acho que ela tá um pouquinho chateada. Gente, por que tá travando meu LOL, velho? Do nada! O drop hack da Kiana. Yep. Glass is half empty.
Look at you. You should frown more. Flash não contava. Por que que a minha Lulu tá nível 2? Sendo que o Thresh tá, tipo assim, no mid há, tipo, mais de um minuto, velho. Assim, eu nem me importo da Lulu ficar plantada na lane, porque eu não espero, tipo, um roaming de uma Lulu platina. Não é nem esse o ponto. É... Por que que ela tá nível 2? Quando o Thresh tá, tipo assim, morando no mid, velho. Por que o meu time tem que ser, tipo, sempre inferior? É muito foda isso, velho. Meu Deus, Lee, que demora, velho! Caralho! Porra! Desculpa, eu precisava desabafar. Caralho! Ele simplesmente tinha uma tarefa, dar um auto-ataque no Master Yi. E ele não conseguiu fazer isso antes de eu morrer pra ele. Jesus. Tem que aceitar a música. Eu tô sendo a maioral nessa lane aqui. Nossa, velho, acabou bem na hora. Eu não vou fazer tanta pressão aqui, não. Me vai vir de novo. Eu acertei ela. Não sei. Você acha que a Vex seria forte no Wild Rift? Acho. Acho que ela tem um kit bem bom pra pôr no Wild Rift. Calm down, Shadow. I'm trying to sulk. Quê? I wouldn't do that.
grito. Mano, você tá hoje pra matar ela, né? Só queria fazer uma play bonita, sabe? Tipo assim... Pra acertar ela na invisível. Crash e o Master Yi vão estar aqui. Que mesmo tomando dano, não permanecem invisíveis. KKKKKKKKKK. Vou ter que mandar no Alice. Eu tive que mandar no AWL. Horripilante demais. Essa barrinha que fica embaixo da mana é o quê? É o fear dela. Quando fica, sempre que alguém dá a dash ou eu dou dano na pessoa, eu fico destacando o fear. E aí... Esse cara, meu Deus, velho, como vocês morrem pra ela sem ult? Puta merda. Eu tô tendo que jogar, tipo, 1v3, ela gasta ult em mim, a minha Vayne consegue morrer com uma Qiyana sem ult. É isso. Meu Deus. Isso é o quão ruim e medíocre. Nem medíocre não, não é personagem. Medíocre é sinônimo de mediano. Então, falta muito pra ele ser mediano. Deixar meu. Later. Não, filha, não brinca com isso. Peraí. Aí assim, quando essa barrinha vermelha tá carregada, a próxima skill que eu der, tirando a ult, né? A skill base que eu der, vai dar fear, entendeu? Me ajudou na lane? Não muito. Mas tá 7-0-3, humilhando, entendeu? Tá falando 7, tá dando jungle dito no Master Yi. Diferente da Vayne e da Lulu, que morreram as duas de ult, né? Infelizmente. Ok, I'm late. Stop already! Boa noite, Bárbara. Vem, meu amor. Thank you.
uma agonia tão grande quando eu vejo... É porque é tão fácil, tá, né, Manuel? Eu também. É tão fácil você... Não é uma ult, tipo, a da Nami, que tem uma animação e que não sabe. Gente, você clica no botão, acontece a ult da Lulu. Não é que... Sabe? Não é difícil, velho. E aí você vê uma Lulu morrendo de ult, dá uma aflição do capeta. Dá mesmo. Nossa... Tá curtindo esse mero? Tô amando, Gabriel. Amando muito. Essa campeã, velho, não. O que você tá fazendo exatamente, né? Tipo assim, eu não entendi o que aconteceu aqui. Tem umas plays que acontecem que dá vontade de, tipo, dar replay instantâneo. Porque o Thresh errou o Hulk. Como que a Vayne chegou tão perto dele a ponto de tomar todo esse dano? Entendi. Tava com muita saudade dessas lives. Vou aproveitar minhas férias com a sua companhia. Ai, Bárbara, que bom amor. Até quando vai ter as férias? Você trabalha com quem aí, se você não se importar de falar? Nossa, eu não posso ficar aqui. Não, não. Ele tá jogando muito, mas tipo... Não tem AD. Definitivamente nós não temos AD. QUÊ?! Gente, vocês viram a flecha? A flecha tava... tipo, chegou na range dela, gente. A pré-mira. Vocês viram isso? Nossa, eu tirei um danão no flash aqui. Não, eu ia tirar todo mundo, né? Eu faço faculdade de psique e faço estágio também. Nossa, puxado aí, gente. Puxado. Férias merecidas, né? Todas as férias são merecidas, na real, né? Aí do nada. Okay. Eu vi de novo, não tô crendo. Eu não entendi, gente. Eu não, tipo assim, não entendi real. Já morreu. Cara, por que você morre de ult, sua vagabunda?
happy, no one can. Bot de if completamente, velho. É tenso, mas tá sendo muito bom voltar às lives. Sempre foi muito bom estar aqui. Já me ajudou um tanto, queria que soubesse. Ai, obrigado. Que bom saber disso. Essas coisas são muito importantes de ler, sabia, gente? Perdeu. Okay, Shadow. I think we hit something. Que? Foda, velho. Tá foda. Tá muito foda. Nossa, velho, é incrível como assim, tipo, eu segurei a pressão de três pessoas jogando no mid. Na real, tipo, eram quatro, né, porque o Thresh ia lá, o Mastery e o Pantheon foram lá. E tipo assim, a bot lane não foi capaz de, pelo menos, ficar na frente, velho. Não precisava estompar, mas pelo menos ficar na frente, sabe? Bot lane estar 3-9 nesse jogo é inadmissível. Eles jogaram 2v1. É inadmissível. I can feel it. Someone's happy over there. Cara, você tirou ela do meu coisa. Por que, que você ultou ela? Caralho, mas ele tá tanque. This is as far as my eyes can roll. Your turret has been destroyed. Não, amor, não precisava vir agora. Agora eu já tô morto. Tá, eles gastaram tipo, ok, eles gastaram todas as ults eles gastaram. Thresh gastou. Não, não, Thresh acho que não gastou. Acho que só o Thresh não gastou ult. Cadê o time? Então, tinha uma coisa no top e ela simplesmente foi BB. Ela e ele tava. Bring it down a notch.
Que jogo horrível. Foi literalmente tipo assim: o time dele tocando todos os recursos no jogo inteiro. O Lee compensou isso, ele ficou fortíssimo. A bot lane conseguiu perder, gente. A bot lane conseguiu perder a lane. Como que elas conseguiram perder a lane? Porque eles estão formados com isso, real. A bot lane tipo, conseguiu perder a lane jogando 2-1. Mas seria horrível, Felipe, pior que é mesmo. Horripilante. Mordekaiser no time? Sim. Pior que tinha. Eu li. Eu nem sei se. Olha isso aqui, gente. Eu consegui ser o top damage do time, gente. Tendo que buildar fundo. Olha o meu dano, olha o dano da Kiana. Isso aqui foi full o Mastery dando dano e a bot lane deles dando peel. Foi isso. Olha o meu dano, olha o dano da Kiana. Eu dei mais dano que a Kiana. Ela tinha 2k de gold a mais que eu, por causa do campo fodido que ela ganhou. E eu dei mais dano que ela. Entendeu? Tô bem. Abri a cápsula Prime e veio o Pyke Velho Oeste. Que triste. Pelo menos comprei outra skin da área com o RB. Eu amo. Corre. Alguém lembra o nick da bot lane? Eu vou ao processo. Então, se for a mesma bot lane, eu vou pedir. Por a mesma bot lane, eu vou. Mesmo jungler só, né? Não, o jungler joga muito. Talvez ele seja chutado comigo, porque da perspectiva dele, tipo, ele foi num pick que ficou positivo e super bem, sabe? Ele não tava no mid enquanto eu tava. Ah, velho, se for a mesma vein, eu vou quitar. Na moral. Para a mesma vein, é a mesma vein, não. Não tem nome de novo, não. Eu acho que a vein tá do Uni, sim. Deve ser job, deve ser o job. É. Nossa, ele sempre morre muito nos jogos, velho. Olha isso, gente. Antes da... Ele tava 3-6-3 no anterior, né? 3-6-3, 0-7-1 numa partida de 20 minutos. 0-7-1 de Vayne. Essa partida aqui, ó. 4-5-2, 11-10, 10 vezes morreu. Gente. Não. Avisa. Oi, Caio. Ai, eu sinto muito, Caio. Nossa, pior que eu já dei dodge hoje, né? Eu esqueci. Tu joga alguma coisinha na Smurf?
Acho que eu vou ficar, eu acho que eu vou ficar com 30 minutos de espera, eu acho. Mas eu não ia jogar aquela vez de novo jamais. É. Eu vou jogar na Smurf. Nossa, como é que é o... Como que é a minha... login da minha Smurf, velho? Eu esqueci. Vou procurar aqui. Será que eu venho? Até que não entro. Gente, eu não lembro qual que é a coisa da minha... A pool na Smurf é Zoe, porque só tem Zoe lá. Como que é a minha Smurf, velho? Esse... Vou tentar fazer uma coisa aqui. Ah não, tá. Eu acho que o nome tá certo, mas eu não lembro o... A conta, talvez? Pouco cedo. Minhas mãos não é nem nível 30 ainda, gente. Tem que botar nível 30, Smurf. Durotum.
Pior que eu nem sei, Matheus. Tipo, eu acho, eu espero que essa conta já esteja, tipo, finalizada como Smurf, sabe? Eu não gosto de ficar caindo com gente de, tipo, dela mais baixo e... Né? Não faz sentido. Tem que, considerando a gameplay do meu time, faz uma reparação histórica isso, né? É basicamente reparação histórica. Ah, eu caí sup, óbvio, né? Por que, que rola uma zoe sup? Você de Brenda, né? Brenda legal. Você fez oi sup também. Será? Boa noite, Jonathan. Nossa, que idade, Move Speed. Nossa, não, esse aqui é muito bom. Caralho. Zoe de sem skin é crime? Jamais, a Zoe é belíssima sem skin, tá doido? Top bonecos lindos sem skin. Zoe é belíssima. Aceitar. Thank you.
Eu esquecendo de trocar a tela, né? Tô em outro planeta. Eu pensei em ir de aéreo também, pra incomodar mais, mas... Nossa. Eita, uma karma top. Acho que demora, né? Caralho. Deixado a outra conta na fila 30 minutos e ficava no gate quando passava o tempo. Não, mas essa aqui é a minha última. Não quero esperar 30 minutos e ainda jogar outra. Deus me livre. Ué? Welcome to Summoner's Rift. Seconds until minions spawn. No meu outro LOL é mais viva que isso aqui. Não é? Tô achando esse LOL diferente. Não sei explicar como, mas tá diferente. A gama, mas a gama muda onde?
Não é que color level? Acho que tudo muda aqui, não? Não, a gama... Ah, você quer dizer isso aqui? Não, a gama não muda no outro. Ah, agora bugou. Ah, pronto. A gama não muda no outro. Ah, não, vai dar errado isso aí mesmo. Tô tentando dar uns predictzinho aqui, não pode não, é só ficar retão. Cara, a Samira, tipo assim, ela... Eu não vou pingar nem nada, tá, gente? Porque eu sei que eu tô jogando com gente que joga pior, mas assim, eu quero meter o louco e a Samira, tipo, ela tem medo. Não, o brilho eu adequei igual, eu acho, gente. Tipo, o color level eu sei que tá 89 lá naquela conta. E não tá aparecendo que tá a mesma coisa, sabe? Não sabe que eu vou jogar de boinhas, né, também. Você é escroto. Vou rolar no leite. Pra pop tá mais lindo que eu. Pet, tá bem. Pior que é, às vezes eu acho, tipo assim, a impressão que você, que quando você tá muito tempo afundado num elo, que nem eu, a impressão que dá é que as pessoas, tipo, não tem noção de como jogar, sabe? Mas aí quando você, tipo, faz os smurf, né, ou joga com assim, tipo, você vê que, tá, ok, tem coisas que não aconteceriam lá. Não, ele gastou cleanse. An enemy has been slain. Cara, por favor, não come. Tudo bem. Tô jogando meio no troll. Não no troll, assim, mas reckless, né? Tô, de forma alguma, eu estaria trollando, né, o jogo da pessoa aqui, mas... tô... meio que jogando... assim, sem se preocupar muito, sabe? Nossa, a base da Zoe é belíssima, eu amo demais, gente.
Nossa! Shut down. Fiquei com medo dele me dar fear de... né? Agora eu peguei a minha ult, tá? Mas... gente, o dano do Fiddle! Ó! Oh. Passada! Enemy rampage. This will be fine. Já não tem morrido nenhuma vez esse jogo, né? Tô meio meh. Bora lá. Ah, eu achei que ele ia. Ah, não tem como que ele ia tipo só guardar. Ah, eu peguei o farm, meu Deus. Shut down. Hablamos, hablamos, como hablamos. Queria ir da Karma. Meu Deus, é o Yupixel na Smurf dele. An ally has been slain. Anybody wanna go to that ankle deep liquid? Hello? Hello? Mas pior que tipo, isso aqui foi engraçado, né? Que pareceu nossa, mas isso aqui super aconteceria no... no Platina também, viu? Vem, meu amor, eu só peguei uma. Ué, perdeu todos os minions porque ficou de birra, kkk. Enemy has been slain.
Quê? Ó! Ah, Draktar! Nossa, ele ficou. Nossa, velho, nem fodendo. Muito dano que a Draktar me deu, mano. Carai. Não sei se eu paro a Karma, mas eu vou tentar. Cara, que merda que deu isso. O Q não pegou no Minion. Ia pegar no Minion e ia matar o EZ, velho. Caralho, deu muito errado. Ah, não. Karma, velho. Como assim? Eu tô fazendo ainda 10 dessa conta na próxima season? Posso tentar. Mas até subir pro nível 30. Ah, mas ele tá nível 8, por isso. Vocês acham que é a minha conta, gente, que tá meio com, tipo, afundada, assim? Quando eu consegui sair do TF, a Pop sai do mundo. Tá, com certeza, eu acho que aqui eu me estressaria mais. Gata, que isso? A gata com... os dentro do HP dá um flash e... Eu acho que...
Gente, o cara matou, hein, filho? Viu, hein? Hã? Pegou? Então tá, né? Eu jogo isso, pegou. O que eu falo, gente, sei lá, LOL, tipo, não é nem sobre perder, sobre estar afundado. Às vezes, tipo, tem um ponto que o jogo não tá mais divertido, sabe? Tipo, eu não tô me divertindo nessa partida, sabe? Eu tô jogando mais for fun, porque eu não tô me preocupando tanto, né? Porque, tipo... Eu sei que nem adianta se preocupar tanto com isso aqui. Tipo... Pessoal... Tá muito alto ou o Sandrick tá muito baixo? Acho que é o LOL que tá muito alto. Melhor assim? Eu tô meio feliz por ter diminuído bem a quantidade de LOL que eu jogo. Eu tava bitolada pra subir de elo, eu só ficava estressado, não podia melhorar onde eu pensava melhorar, muito mais me divertir. É! Sobre. Ó, tranquilo, meio foda porque, tipo assim, nitidamente tem smurf, sabe? Eu julgo aqui que a maioria não é first account. Porque daí, tipo, nitidamente a Samira é first account, o Jax é first account, sabe? Aí, velho, isso não é justo, sabe? Porque se você for fazer uma
detectar que acontece Smurf e fazer uma coisa tipo com a fila de Smurf, tem que fazer pra todas, não pra uma só, né? Tipo assim. Acaba peitíssimo de cimento, nossa. Ah, caiu no fio de espantalho. Eu acho, né? Caiu no fio de espantalho. Não sei. Tá mais. Nossa, eu esqueci que eu tô de suporte, né? Eu tenho que tirar a visão. Ah, mas já tem mais sentido que eu. É tão ruim assim, ficar com as luzes. Meia, agora ela fechou semblante, galera. Pô. Nossa, ela não vai matar ele. A cura dessa doente! Meu Deus! Gente, essa doente! Mentira, velho. Midnight não caiu nele, porra. Que mentira mentirosa. A carne mortal, galera. Tô crazy, oh my god. Yeah.
Hello. Oh, sério, essa porra? Samaira. Samaira. Tá tendo medo. Vê o que ela tá fazendo na frente do cinema. Vamos com esses bugs. Vou esperar alguém passar aqui. Matar. É isso. Ah, eles devem estar dragão na real, né? Tô trolando. Esse é dragão. Sério, que jogo farofão, socorro. Amores, eu vou saindo aqui, tá bom? Beijo, muito obrigado a todo mundo que colou hoje, tá? Nos vemos amanhã e é nóis. Beijo.